Foi para a farra toda a noite, só chegou de manhãzinha, mas viu logo que tinha havido festa na sua caminha. A mulher ficou enervada com a sua reação, quis saber o que se passava, não lhe deu explicação. Mas fique certo, a cara dela não precisou pensar mais. Viu logo que houve alguém que fez dele mais um dos tais. Quem foi o passarão? Quem é? Que entrou pela janela. Quem foi? Passou a noite com ela sem pedir autorização. Quem foi? Quem foi o passarão? Quem é? Que entrou pela janela. Quem foi? Passou a noite com ela sem pedir autorização. Amor com amor se paga, diz o povo, e com razão. E por isso o meu amigo aprendeu logo a lição. O jogo não lhe agradou, porque era um homem reto. Não lhe mostrou amarelo, teve vermelho direto. E ela disse que não devia, e ele de cabeça perdida pôs-lhe as malinhas à porta, mandou a mulher à vida. Quem foi? Quem foi o passarão? Quem é? Que entrou pela janela. Quem foi? Passou a noite com ela sem pedir autorização. Quem foi? Quem foi o passarão? Quem é? Que entrou pela janela. Quem foi? Passou a noite com ela sem pedir autorização. Quem foi o passarão? Quem é? Que entrou pela janela. Quem foi? Passou a noite com ela sem pedir autorização. Quem foi? Quem foi o passarão? Quem é? Que entrou pela janela. Quem foi? Passou a noite com ela sem pedir autorização. Quem foi o passarão? Quem é? Que entrou pela janela. Quem foi? Passou a noite com ela sem pedir autorização. Quem foi? Quem foi o passarão? Quem é? Que entrou pela janela. Quem foi? Passou a noite com ela sem pedir autorização.